If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it I'm
aqui o Joel Fernando, de Animais de Aventura, galera. Tem que conhecer, que ele se inscreve aí, ativa a notificação. Em breve, mais vídeos de aventura, galera. Olha só. Aqui em Buriti, na Cachoeira do Secreto, com a equipe Insanos Adventure. É, segue lá no Instagram e acompanha lá essa turma fera. Olha só. Vem comigo nessa aventura. Falou! Lá embaixo ainda tem mais duas cachoeiras. Mais duas quedas. Se você quiser ir pra lá, você pega essa trilhazinha aqui, ó. Pegar essa trilha aqui. Sobe. Vai ter essa placa aqui. Aí, só descer. Vai ter umas fitazinhas, uma corda lá embaixo. Só seguir. Aí você desce as duas cachoeiras lá embaixo. Agora vamos lá na Fonte Maranata. Essa é a cachoeira agora. Pra descer. Descendo isso tudo aqui, ó. Olha só. Pra ver a última cachoeira. De baixo, ó. Sei onde é a trilha. Vamos lá. Olha só. Mais ou menos uma trilha aqui. Vamos seguir. Vamos ver onde é que tá, galera. Olha só. Vou descer. Olha só.